Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje falaremos sobre esse maravilhoso livro chamado Por Lugares Incríveis, que é muito, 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 muito bom. O livro Por Lugares Incríveis conta a história da Violet e do Finch, que são dois adolescentes que estudam na mesma escola. Os dois personagens são totalmente diferentes um do outro. O Finch tem múltiplas personalidades, ele é o garoto que é excluído assim, dos grupos sociais da escola, ele sofre bullying, ele faz tudo o que vem na cabeça dele, tem horas que ele dá uns surtos e sai assim, do nada. Ele não tem vergonha nenhuma, ele vai falar e vai fazer as coisas que ele achar que é o certo. E pra coroar isso tudo, o pai dele ainda é horrível, a mãe dele, que não tá mais junto com o pai dele, também não dá muita atenção pro Finch. E, enfim, ele tem uma vida toda errada. E por outro lado temos a Violet, que ela já é a garota perfeita, ela é a garota popular, cheia de amigos, todo mundo conhece ela, pais perfeitos, família perfeita. Ela é toda perfeita, não tem nenhum problema com ela, aparentemente. A única coisa menos perfeita na vida da Violet é porque a irmã dela morreu em um acidente de carro e ela se sente muito culpada por isso. E o momento em que eles dois se conhecem mesmo é quando os dois estão no parapeito da torre do sino da escola deles. A Violet realmente estava prestes a pular de lá de cima quando ela conheceu o Finch, que na verdade o Finch ele tem meio que uma fixação por suicídios. E mesmo a vida dele sendo horrível, ele nunca tentou se matar de verdade. E aí ele olha pra Violet e vê que ela não tem motivos pra se matar, porque, né, a vida do Finch é horrível e nem por isso ele tá se matando. O livro em si corre em volta da Violet e do Finch começarem a realmente ter uma relação e os dois começarem a se aproximar. E aí um dia o professor de geografia fala que eles têm que fazer um trabalho em que eles têm que conhecer melhor o estado da Indiana, que é o estado onde eles moram. E aí o Finch e a Violet acabam formando uma dupla e eles têm que andar pelo estado deles e ver que os lugares que são legais e lugares que eles realmente vão sentir falta se eles saírem dali. E aí eles fazem um mapa com vários pontos em que eles querem fazer as andanças, que são meio que os lugares onde eles querem passar. E as andanças deles têm algumas regrinhas, então você lendo o livro você vai entender melhor. É muito legal isso, você vê a transformação dos dois personagens. No caso, o Finch ele não muda tanto assim, ele só muda as personalidades dele, que vai variando ao longo do livro. A Violet já muda muito ao longo do livro, ela vai da garota popular, idiota, babá, e vira um Finch, porque ela chega um momento em que ela não tá mais ligando pro que as pessoas pensam, ela faz o que vier na cabeça dela, ela vai começar realmente a tentar entender o que que é ser um Finch. E é incrível o como foi muito suave a forma em que ela foi se transformando, assim como é muito suave a forma em que os dois vão se apaixonando. Esse livro fala muito sobre suicídio, sobre se culpar, sobre várias coisas, sobre bipolaridade, sobre múltiplas personalidades, fala sobre depressão, só que mesmo assim o livro não fica uma coisa pesada e triste. O livro em vários momentos é super engraçado, assim como em vários momentos é super triste, e a autora conseguiu intercalar essas duas coisas e fazer com que tudo fique bonitinho, certinho, e que não fique uma coisa chata. E uma das coisas mais incríveis que essa mulher conseguiu fazer é mostrar que mesmo você tendo uma vida perfeita igual a da Violet, às vezes você precisa encontrar uma pessoa que seja igual ao Finch, que vai te salvar. Porque mesmo ela tendo os pais e os amigos perfeitos que ela tem, eles não conseguem realmente enxergar o problema da Violet. E ninguém ao redor dela tá percebendo isso. A única pessoa que entendeu isso e que realmente percebeu isso foi o Finch. E ele foi a única pessoa que realmente conseguiu mudar ela, que tirou ela de dentro da depressão. E esse livro faz você pensar muito sobre isso, de você pensar que às vezes você simplesmente chamar alguém de aberração, como chama o Finch, isso pode sim parecer muito leve pra você, mas pra aquela pessoa pode ser uma coisa muito ruim, e isso pode ser um dos pequenos motivos pra fazer essa pessoa pensar em se suicidar. Provavelmente a Violet só não pulou da Torre do Sino porque o Finch convenceu ela de que não era legal pular, de que a melhor alternativa não era fazer aquilo. E isso é muito curioso de pensar, porque às vezes a gente pode ser o Finch pra alguém. Às vezes o que a gente fala pode ter salvado uma pessoa, assim como às vezes a gente também pode falar coisas e aí a gente se torna o vilão da história. E essa pessoa acaba se magoando por isso, ou então até pensa em se matar e coisas desse tipo. Então é muito importante a gente parar e pensar todas as coisas que a gente tá fazendo. Em vários momentos do livro tem cenas e falas que são muito bonitas, eu marquei várias delas. Não vai ser um desses livros em que você vai ler a história, você vai ficar tipo, ah, legal a história, mas não trouxe nada pra minha vida. Nesse livro aqui, desde a primeira até a última página, você vai conseguir trazer alguma coisa pra sua vida. Você vai perceber que os pensamentos que você tinha sobre suicídio, depressão e bipolaridade é uma coisa totalmente diferente do que realmente está acontecendo. O livro em si tem várias perspectivas de vários personagens diferentes sobre o assunto principal, que é suicídio e depressão. Eu acho que esse é um livro muito bom pra, independente do que você pense, independente de quem você seja,
porque é um livro que é um assunto muito importante que, infelizmente, ainda é um tabu, as pessoas não falam muito sobre isso. A minha vontade que eu tive enquanto eu li esse livro era de sair pelo Rio de Janeiro, que é onde eu moro, e começar a ver os lugares em que ninguém conhece, e começar a ver lugares diferentes, e começar a realmente aproveitar a vida como se eu fosse morrer daqui a 2 dias, que é o que o Finch cita nesse livro. Ele fala que ele vive a vida como se ele fosse morrer daqui a 2 dias, e é por isso que ele não tem esses problemas com rótulos, ele faz o que vem à cabeça dele, enfim, ele aproveita realmente a vida da forma que tem que ser aproveitada. E eu não tenho palavras, eu posso ficar aqui falando por 10 horas e eu não vou conseguir descrever todas as sensações que você vai ter lendo esse livro. Em vários momentos você vai ter vontade de chorar, assim como em vários momentos você vai ter vontade de rir. É um livro incrível e que até a parte da nota da autora vai te emocionar. Mas enfim, leiam esse livro, o livro é muito, muito bom. A autora desse livro vai pra Bienal de São Paulo desse ano, de 2016. Então se você é de São Paulo, se você vai ter a oportunidade de ir para a Bienal, vá lá e conheça essa autora. Se você gostou do vídeo, deixe o joinha aqui embaixo. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Me deixa aqui nos comentários se você já passou por alguma coisa dessas que eu comentei. Comenta se você quer ler esse livro, se você já leu esse livro. Enfim, só comenta aí alguma coisa pra gente conversar. E é isso, me siga nas redes sociais, são todas Estante Quadrada. E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!